Olá! Como é que quando eu vi o meu desejo a ser realidade, senti muita emoção. A minha parte favorita foi o dia todo, porque passei o dia com pessoas que eu gosto e concretizei um sonho. Foi bom ver a emoção com que foi satisfeito o desejo da Leonora e fiquei muito feliz, duplamente, pela minha afilhada. Foi um dia maravilhoso, fantástico, que jamais irei esquecer. Foi um sonho duplo, pronto. Para mim foi realizado dois sonhos num. Foi uma explosão de emoções que é inexplicável. É das melhores sensações do mundo. Acho que toda a gente devia passar por isto, porque é mesmo gratificante.